aí, galera, tudo bem com vocês? É o Nahario. Desta vez, pessoal, estamos aqui no Parkour versus Entorno Acrobático. Quem fez foi o Mano Miojo, ele inclusive tá aí no time, tá o Augusto aí pra participar comigo. Quem não conhece o canal do Augusto, o Burble tá aparecendo aqui no cartão, o link, beleza? Se inscreva lá no canal dele e vamos fazer aí o Parkour versus Entorno que o Miojão já mandou pra gente. Eu quase ranquei o microfone, velho, cobertou aqui. Opa, beleza, beleza, boleca. Cadê você? Você vai sair correndo? Não, eu quero pegar uma arminha, não deixaram nenhuma, velho. Primeiro vamos tomar conhecimento da área, porque tudo é novo. Ou vamos seguir o Miojo. O Miojo é o criador. Beleza. Vai. Tô armado e perigoso. É, eu também tô armado e perigoso. Gostei das placas que ele colocou sinalizando o caminho, né? Bem que não precisava, mas... Vai! Opa! Sobe! Vai! Tô avançando. Tá indo na frente, velho. Tô indo na frente. Tá louco? Tô mirando em você. Não, é lógico. Mas o objetivo é esse. Vai, agora que eu tô aqui na frente... Ai, Augusto! Você viu? Eu vi. Galera! Ai, pegaram o cara. Ai, me pegaram. Ai, que droga. Ainda. Putz, mano. Cara, me pegou bem na hora que eu pulei, velho. Rapaz. Pera. Beleza. Nossa, mano. Eita, o cara caiu ainda. Eita! Ó, tá você e mais três. Ai! É, tô vendo. Ai. Só dois, né? Mas, sei lá, tá falando que tem três. Hein? Nossa! Nossa! Ai! Tô nem mirando no cara lá da frente, velho. Olha isso. Ai, vai pegar agora! Pegou! Droga! Mas seria uma pena, que eu não mostrei quem me matou, então a minha visão é mais ampla, galera. Vamos agora desentorno. Eu não sei quantos soldados eu coloquei. Nossa, mano. Ixi. Porque eu lembro que na hora que eu fui começar, tipo, eu abri o mapa. Ele deixava 3, acho. Aí, não, tava 7. 7? Acho que sim. Aí eu lembro que eu abri o mapa, aí um cara me seguiu. Aí eu saí correndo pra fechar o convite. Eu caí aqui em cima. Ele ia chamar o mundo inteiro. Eu acertei lá, velho. Os malucos lá, só que eu não derrubei ninguém. Cara, como que sobe? É pelo tubo? É, pelo tubo. Ô, louco, mano. Caraca, o tubo é aquele nadão. É? Da hora, velho. Mano, dá pra fazer uma parada aqui, se liga. Nossa! Augusto, dá pra fazer uma ride no tubo e se jogar lá nos caras. Ai, dá? Dá? Só que é difícil acertar, tá ligado? Ah, eu amassou o Anderson, caraca. Ligou o cara ali. Deixa eu parar de brincar e vamos pra ação. Peguei? Avançando, hein? Peguei um. Peguei? Não, é. Derrubou o carro, ai. Carro, cuidado. Peguei um. Boa. Mas acho que ele não morreu, não. Ele caiu na plataforma. Ai! Ai! Fica carrinho, boa, acelera. Aí, só tem um agora. Deu assistência, aqui, velho, ó. Que sacanagem. O cara caiu na rampa. Ó, esse aqui eu vou pegar no ar, eu vou mitar. Dá não. É, galera, fica por vocês. É, rampa no tubo, bora tentar rampar no tubo ali. É meio difícil. Ai, eu peguei o cara em cheio, mano, mas eu não tava gravando thumbnail. Vacilei. Ai, porrei. Ele caiu? Não, ele não caiu, velho. Ah, o cara me derrubou. Peraí. Tô subindo. Ai, tomara que seja eu. Tô chegando. Caiu lá em cima, aí eu derrubei, eu meio que atropelei. É, eu tentei, tipo... Sei lá. O telefone tá tocando, em vídeo, coisa rara que acontece. Ei, se quiser tentar. Mas tu! Não fui eu. Cadê? Aê, morreu. Ganhamos, galera! 1-1, telefone maldito! Vamos lá, hein, galera! Eu acho que tá 7 rodadas. Se for 7 rodadas, tipo, daria uma hora de vídeo, mano. É.
Queria. Caí, velho. Quase. Flarzinho. Ai, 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 ai! Nossa! Ai, vou morrer! Seria óbvio, velho. Só que na tartaruguinha. Tá mais difícil o parkour. É muito grande, né? Aham. Uhum. É só, miojo cagado. Uma lagada. Ele levou ele e voltou pra trás, você viu? Nossa, velho. Cagado. O cara passou antes e ele voou depois. Nossa. Pensou assim. Nossa! Agora pegou. Nossa! Ah, tá, que lagado. Prensaram ele da frente. Ah, já era. Agora. Nossa. Piga. Matou ele com a pancada, velho. Ele ficou morto ali em cima da marraquinha de cachorro quente. Caraca. Hein, vamos, hein? Acho que tá 3 rodadas, hein? Eu acho. Tomara. Se for 3, isso aqui é a última. Não, né? Tem que ganhar 3, né? É, se for 3, essa aqui é a penúltima. Beleza, beleza, beleza. Cara, mó rápido lá. Ai, cai. Beleza, ó, dessa vez eu vou prestar mais atenção. Cara, já cometendo suicídio. Eita, pega! Vamos lá, corre, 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 corre. Nossa! Quase me... Não! Ah, sempre um carro. Eu me joguei do carro, velho. O que aconteceu comigo? Eu pensei que era corrida sem querer apertei triângulo, mano. Que burrice. Sim. Foi meio que automático. É. Ah, mas se a gente tá de carro, a gente vai ganhar. É impossível chegar no final desse parkour. É, nossa. Tá feio. Eu olhei e só vi os caras... Os caras fazendo um strike. Levou o bonde todo, né? Tá maluco o outro? Não sei, tá ali em cima correndo na plataforma. Morreu. Mataram, saiu do carro. Acho que ele tava no carro. Aê, né? Eita! Beleza, maluco, você viu? Aê. De carro sempre ganho, parkour é impossível. Bora, galera, fazer uma estratégia diferente agora, não vou sair na frente, não. Ficar parado, esperando a galera aí. Eu e você. Será que dá? Dá sim, vou pegar esse aqui. Esse aqui é meu. Sai. Beleza. Vou pegar um. Eita, cara, otário. Lagado! Você viu o cara caindo e subindo? Falou com o maior otário aqui, velho, do nosso time. Tá quase... com 2 flare, velho. Por que você quer 2 flare? Não vai nem atirar, né? É? Ou! Oh, olá! Eita! Viu? Eu voei aqui uma vez. Eu bati no bagulho e voei aqui. Aham, é mó perigoso. Porque eu voei atrás da placa, não voei aqui onde spawna. Esse pneu aqui é meio bugado. Tá aqui, ó. Não tô precisando subir. Rapaz! Oh, o carro sobe muito rápido, mano. Ele devia ter feito um... Sei lá. Um desafio pros carros. Cara, sua mira é aqui. Nossa! Para o maluco ali. Feio demais. 2 ali. Vai. Vai, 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 vai. Nosso time tá só morrendo. Ixi, derrubaram mais uma. Nossa, tem um monte de carro ali. Caraca, é você que tá aqui. Não, a granada. Agora é você. É, eu tô aqui, eu tô do seu lado. Caraca, tem um monte de carro ali esperando -os. Bom, agora vamos ter que driblar. Ó, a granada foi. Mano, e os caras não se mexem, eles estão querendo a gente, alguns vai se ferrar. Aquele ali, né, ó. Tô nem aí. Olha lá, agora todo mundo veio, né? Vai, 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 sobe! Ai! Caraca, o maluco me matou, velho. Me amassou na caixa. Susto, me matou. Nem vi ele, vem. Ai, Agra, cuidado. Que isso? Morre! Caraca! Olha onde o cara parou o carro, aqui de baixo! Saiu? Estranho. Ah, ficou sem nada. Sai, tu não vai me derrubar, não.
Nossa, caraca, velho, quase deu. Ai! Pegou em cheio, velho. Mano, um monte de gente indo na frente, o cara... Não, pode vir, eu vou te driblar. Pode vir. Vai, tu quer matar? Não vai matar, não. Vai, pode vir. Agora matou. Vai, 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 é nossa chance de ganhar agora, hein, Uso. E aí, cara? Putz, derrubaram todo mundo. Ah, não, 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 deu lag. Sumiu pra mim, velho. Pronto, ele caiu. Ah! Que? Ah, se matou. Pneu. Ah! Eita, o outro. Ih! Não deu nada. Ah, já era. Deu lag. Lá se foi nossa chance, cara. Oh, mas quase deu certo, porque, tipo, os caras ficaram pensando que são na gente lá atrás, Augusto, e o pessoal ali na frente conseguiu avançar. Quase deu. Sim. E eu acho que tá 7 rodadas mesmo. Galera, seguinte, eu acho que ficou 7 rodadas. Se foi 7 rodadas, provavelmente vai terminar com umas 10 ou 11. Porque, tipo, toda hora fica empatando. Então, deixa o like de vocês aí. Ficou bem legal o serviço. Ficou difícil o parkour. E meio que a gente tá desenvolvendo uma estratégia ainda. Tipo, eu e o Augusto. Tipo, a gente deixa pra ir um pouco mais pra trás. Porque os moleques ficam esperando a gente pra matar. Porque o foco é eu e o meu irmão. Porque eles pensam que a gente tá gravando, mas... Às vezes eu nem tô gravando e os caras ficam querendo matar. Eles sempre pensam que eu tô gravando. Não posso nem jogar GTA, às vezes de boa. Então, tamo junto, galera. Deixa o like aí, passa o canal do meu irmão que tá aparecendo aqui na tela. E é nóis, gente. Fui!